Durante o século XV, na região que conhecemos hoje como Espanha, acontecia a perseguição religiosa de alguns povos. A Inquisição espanhola entregava os considerados hereges para as autoridades tomarem medidas que iam desde tortura até a condenação à morte. Diante de uma situação social e econômica difícil, mouros, judeus e principalmente os ciganos acabaram fundindo suas culturas, encontrando assim uma forma de expressar seus sentimentos. Assim nascia o flamenco. A cultura flamenca, até os dias de hoje, reflete o espírito desse povo. As lutas e batalhas mudaram, mas ainda buscamos manter a esperança, assim como aquele povo perseguido, que mesmo com todo o sofrimento, encontravam forças para bailar e festejar. Durante muito tempo, o flamenco não foi considerado uma forma de arte. Por isso, o conhecimento era repassado verbalmente para gerações mais novas. Em 16 de novembro de 2010, o flamenco foi declarado Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco. Nos quatro cantos do mundo, é possível dialogar através dos códigos e palos flamencos, ultrapassando as barreiras de idiomas e culturas. O povo flamenco é apaixonado e baila com o coração, desde o início até os dias de hoje. Com o flamenco, eu acredito que muitas pessoas tiveram esse mesmo momento, né, de revelação do flamenco através dos filmes do Saura. Então a primeira vez mesmo que eu vi o flamenco foi num filme dele. Eu soube do flamenco, vi pela primeira vez, eu era adolescente. Eu ouvi o Paco, que é a unanimidade, né, assim todo mundo. Eu acho que conheceu o flamenco ou pelo Saura, ou pelo Paco, ou o Camarão. Eles eram uma espécie de ídolo pop espanhol nos anos 70, né? O Saura pegou o flamenco do que era uma coisa meio marginal, meio escondida, e trouxe para o mundo, né? Ele no cinema e o Paco de Lucía na música. Aí eu tive acesso ao material de rádio, da Rádio Nacional Espanhola, e eu consegui uma coleção enorme de discos de música folclórica e de flamenco da década de 40, de 30, 40, que eles tinham em LP, que eles tocavam na rádio e depois produziam esses LPs. E aí eu pirei nessa coleção, comecei a ouvir tudo, assim. Quando eu conheci a Monita, que a gente namorava, eu tinha uma coleção de flamenco e ela já tinha esse interesse também, né? Por mais que a gente em casa nunca tenha falado sobre isso, sobre a Espanha, porque meu bisavô veio em 1905 para cá, de Málaga, então a gente foi ficando longe dessa origem, né? Eu fui buscar e vi que a gente tinha essa carga, né, genética e culturalmente fazia sentido para mim, assim. A primeira aula que eu tive, eu não consegui fazer nada, mas eu saí super animada porque eu sabia que eu ia fazer. Eu vou trabalhar com isso, eu vou viver disso. O tempo foi passando, o nosso filho
O Uli, ele foi crescendo, ele cresceu nesse meio nosso, né? Ficou maior do que eu, dançando muito bem, dançando bonito, né? E eu percebi que eu podia completar um pouco melhor a família, né? Que tinha já baile, baile de novo. Eu falei, eu acho que eu posso me reciclar um pouco e estudar um pouco de guitarra, que é uma coisa que eu sempre gostei de ouvir, pelo menos. Comecei o flamenco quando no ano 2000, eu tinha 12 anos de idade. Antes disso, meus pais começaram, eu acho que em 1997, não tenho muita certeza, mas acho que foi por aí. E eu sempre acompanhava eles, ia ver shows, ia ver eles ensaiarem muitas vezes, ficava tocando palma e tal, acompanhava. Eu achava interessante, ouvia em casa também, na época a gente ouvia fita cassete. Bastante, via VHS e tal. E é uma cultura que a gente foi meio que entrando dentro dessa cultura e foi um processo muito intenso, né? Especialmente quando meus pais abriram a escola e a gente começou de fato a trabalhar com isso, né? Dado momento, eu fiz um trato comigo mesmo, que aquilo que me atrapalhasse, eu ia largar. Se o flamenco começasse a atrapalhar muito o meu serviço, eu ia ter que parar com o flamenco, porque não ia sustentar essa situação. E aconteceu o inverso, eu tive que sair do serviço porque eu não aguentava mais, não dava mais para ficar fazendo as mesmas coisas, eu tive que passar para o flamenco 100%. Eu já não via mais sentido no que eu fazia. Eu trabalhava em livraria e eu não conseguia mais transitar nesse universo feliz como eu transitei há algum tempo. Então, o flamenco para mim foi uma mudança de paradigma. Assim.
Eu sempre tive em família, né, com o flamenco. Ou era com meu marido, ou era com meu marido, com meu filho, depois meu sobrinho e os outros sobrinhos. E sempre essa coisa de estar junto, trabalhando junto, sempre aconteceu, em maior ou menor grau. Ele foi uma libertação para mim. Não era o meu projeto, né? Não era a minha ideia. E foi assim, um estalo, opa, já tô aqui. Porque eu vivenciei o flamenco com os meus tios, mas assim, antes de começar a fazer flamenco mesmo, eu lembro que eu escutava com meu primo no carro, eu lembro que era fita, né? E eu lembro que a gente ia escutando os cantes e a gente ficava dando risada dos cantes, né? Achava engraçado, né? Fazia gracinha. Estava numa tarde de domingo em casa com os meus familiares e aí eu falei para minha tia, acho que eu vou fazer flamenco. Ela falou, você vai mesmo fazer flamenco? Eu falei, eu vou fazer flamenco. Então eu apareço na minha escola. E aí eu apareci na escola dela, comecei a fazer as aulas e aquilo mexeu muito comigo. Só que eu comecei a entrar e quando vi já estava recebendo propostas de trabalho. Olha, é muito louco isso, porque quando eu comecei a dançar flamenco, ele era só um hobby, né? Eu comecei, existiam pessoas da minha família que dançavam flamenco e eu queria dançar também, e eu falei, ah, meu, todo mundo dança, eu vou dançar também. Eu ia pra escola e a galera perguntava, você faz teatro? Não, eu faço flamenco. Aí todo mundo, ah, é aquela dancinha que faz assim, aí eu... Isso, é essa dança mesmo. Cavalheiro, cavalheiro, me mareram, carregaram.
dança desde de muito cedo e sempre tive muito envolvida com a dança, desde a época da escola. Então, a primeira surpresa das pessoas foi quando eu disse que eu ia fazer psicologia, porque todo mundo que me conhecia na época dizia, mas você não vai fazer dança? O estranhamento era o contrário. Eu sou psicóloga, então a minha outra profissão, eu acho que ela entra nisso, assim, acho que as experiências que a psicologia me faz viver trabalhando com pessoas, né? Eu trabalho no hospital, eu trabalho com pessoas no limite da vida, assim, então eu acho que o que eu vivo lá faz com que eu perceba o Flamengo de outra forma, quase como uma celebração de gratidão, assim. Esse show é sempre um desafio imenso, assim. Eu faço ele já inspirado em todas as escolas, né? Não é nada muito inédito, todas fazem, mas é sempre um desafio, é sempre complexo. E eu acho que esse show está se delineando dessa maneira. Eu acho que nesse ano especificamente a gente está delineando dessa maneira. A gente está em cena aparando coisas, reforçando vínculos, reforçando a história, né? A nossa história que já tem um tempo já com a família, com o Flamengo. E usando esse espaço que é, pra, ao meu ver, sagrado, né? De mostrar ali uma verdade mesmo do que a gente sente e mostrar isso através desse encontro. Uma dança que ela é sensual e ao mesmo tempo não é, as roupas não são aquelas roupas que chamativas, é uma dança que tem raiz, que tem alguma coisa que te dá força. Na verdade, o flamenco para mim virou uma terapia. Eu acho que se eu não tivesse flamenco na minha vida, eu não seria quem eu sou hoje. Que assim, eu acho que o flamenco, ele, além de ser uma, é um exercício, para mim é um exercício também, né, de exercício físico, mas ele não é só um exercício que traz prazer de físico, hormonal, né, endorfinas e serotoninas, etc. Ele é um exercício que traz prazer para a alma, né, ele vem e eleva a gente, assim. É bom demais. E aí, quando eu assisti uma aula de flamenco, apesar de toda a dificuldade técnica que tem, né, eu olhei assim, o cenário e falei, bom, me parece mais democrático, no sentido que tinha gente de todas as idades, né, mulheres, de todas as fases da vida, né? Flamenco, para mim, me desperta paixão, vontade de viver. Chamou muita atenção foi a força, a atitude, a expressão das alunas, e aquilo me marcou muito. E eu, na época, né, minha filha era pequena, guardei aquilo.
E depois de 4 anos, veio um convite de uma prima para fazer uma aula experimental. Bom, eu acho que toda dança, ela é uma manifestação corporal de emoções. Agora, o flamenco, ele busca emoções profundas, às vezes difíceis, às vezes coisas que a gente nem queria trazer à tona, mas é libertador e é importante, eu acho que é terapêutico. E o flamenco, ele é desafio constante, desafio todo dia, desafio toda hora, mesmo aquilo que você sabe, que você teoricamente sabe, você não sabe, você tem que exercitar, você tem que estudar, você tem que se aprimorar. Que ele é multifacetado, ele não é só um gênero musical, né? Rock, pop, flamenco. Ele é um conjunto de arte. Você tem a dança, você tem o canto, você tem a música e você tem o visual, você tem quadros flamencos, você tem escultura flamenca, você tem estátua, né? Com esse ar flamenco, um ambiente flamenco. Você entra num determinado lugar que ele tem uma atmosfera flamenca, né? Não é só a música, não é só o que está sendo feito lá. Às vezes a própria parede tem essa aparência, né? Eu acho que ele é uma... Ele traz informação do mundo inteiro, informação ancestral. Eu acredito que no futuro o flamenco ele tem a tendência de cada vez se globalizar mais, né? E a gente faz parte desse fenômeno, né, sociocultural. Eu sou um brasileiro ensinando flamenco para japoneses. Uma coisa lá da Andalucia, não é nem da Espanha toda, né? Nem lá da Andalucia, uma coisa fechada, de repente é uma coisa tão poderosa que se torna uma linguagem universal. Acho que por isso que ele mexe com todo mundo, depois que a pessoa dá esse tempo suficiente para ele, para conhecer. Se você se envolve o suficiente com o Flamengo, você começa a perceber que ele vai te tocar, porque não tem como não tocar ele. Em 98, a informação não chegava tão rápido como chega hoje, entendeu? Então, eu tive muito acesso rápido ao flamenco. Eu costumava brincar com o meu primo que eu cheguei no asfalto, entendeu? Essas pessoas mais velhas do flamenco, essas gerações anteriores, elas meio que pegaram o matagal, entendeu? Mas eu espero contribuir futuramente de alguma maneira, né? Para quem estiver chegando, da mesma maneira que os mais velhos, né, estão contribuindo, né, estão nos ajudando. O flamenco ele vem contribuindo muito, né, no meu crescimento profissional e pessoal. Ele fez isso com a minha história, né? Eu nunca imaginei que eu fosse me tornar uma profissional de flamenco. Eu sempre lidei com o flamenco com muito, muito respeito, assim. E eu acho que tudo que vibra no bem e nesse desejo de que a coisa funcione da melhor forma possível e floresça, acho que isso não tem como ter consequências que não sejam boas, né? E eu acho que isso não tem limite. Enquanto tiver uma mínima saúde, você vai ajustando o seu trabalho nesse sentido, né? Dá para trabalhar com o flamenco até a morte, pelo que eu imagino. Más
importantes de los últimos tiempos, la de la voz de Dolores O'Riordan, pero su música no se queda atrás, su música sigue sonando, por supuesto, en Kiss, como este libro. Yo prosigo cantando, one con one y one, one con one y one, one con one y one.